Mas é claro, né? Tá precisando. Ai, pai! Tô bonita, papai. Tá linda, filha. Ai, papai. Papai, eu tô com fome. Tá com fome, filho? Então tá, vamos na cozinha. Tá bom. Não consigo comer isso. Que delícia! Pai, eu preciso de uma roupa. Oi? Papai, isso não é meu. Tem certeza? Papai, isso daqui é da mamãe. Oh, oh. Tá bom, então deixa que eu faço sozinha. Tudo bem. Clara Bela, você viu o papai? Chloe, você viu o papai? Papai, papai. Papai, papai. Papai, papai. Ah, eu já sei onde que ele está. Aham, já sei. Vamos passear? Eba! Thank you.
por aqui. Pai, eu não sou um bebê. Bem, filho, só comprar esse aqui. Mas eu sou uma menina. Tá bom. E esse aqui, que tal? Epa, esse é o que eu queria.